Fala cambada, hoje treinozinho bacana. Vou continuar fazendo a úlcera sangrante e hoje tem um treino de precisão cabuloso, que é para começar a trabalhar a precisão, a controlar melhor a moto. Beleza? Acompanha com a gente, olha as imagens e... Ah! Logo de cara, se inscreve no canal aí, compartilha isso com seus amigos, ativa as notificações para você não perder mais nenhum conteúdo da gente. E é isso aí, rumo a setembro, setembro dos Estados Unidos, competição tá chegando e a gente tem 4 meses para se preparar. Fui! Wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold outside. I'm alone. Always feel like I could break now, but I never let it take me to that place now. I won't ever let my thoughts get away now. I got better things to do, picking fate now. I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way to even when I'm feeling down. I fight, even when I don't know what is right. I'ma pick a side and I'ma take pride. I will decide my fate and I will never let them tell me who I am. If you try to shake me, I'll be damned. Planet on the ground is where I stand. Never give up, that was always the plan. It's so cold. Yeah. Cold outside, I'm alone, I'm alright. It's so cold outside, I'm alone. Gambada, então é isso aí, treininho gostoso aqui, final de tarde, na frente da praia, com esse pôr do sol maravilhoso, fresquinho, e a gente está numa evolução muito bacana, apesar de hoje eu estar um pouco mais cansado dos treinos físicos, de tudo, um pouco mais relaxado também, mas vão tendo proveitoso. Os vídeos que vocês viram aí foram do meu aquecimento, né? Agora eu vou dar mais uma descansadinha e devo entrar aqui para fazer mais umas voltas aqui à noite mesmo. Pena que a iluminação aqui não está 100%, mas a gente já está providenciando uma iluminação boa aqui para até setembro nossos treinos. Provavelmente a gente deve ir, pessoal, no final de agosto e bem no início de setembro. E essa preparação nossa para as competições lá nos Estados Unidos vão durar esse tempo todo. Tem uma novidade, semana que vem eu estou indo para Brasília. E olha que legal, né? A gente treina o Will já, vamos fazer 3 anos, se eu não me engano, que a gente está num treinamento, numa preparação, numa periodização com o Will, numa crescente, uma evolução fantástica do Will. E agora eu tô indo para Brasília, que ele vai me ajudar na minha preparação e no meu treino. Vai ser um camp lá em Brasília, então a gente tá indo fazer um camp lá. E o Will, cara, o Will, vocês não têm noção do padrão de organização do Will. Vocês acham que eu sou organizado? O Will é organizado ao quadrado. Então ele já organizou minuto a minuto do nosso treino, do nosso dia a dia, do que a gente vai fazer, do que a gente vai treinar, o que a gente vai fazer, como que a gente vai treinar, quanto tempo a gente vai descansar, quanto tempo a gente vai montar a pista, quanto tempo a gente vai desmontar a pista, quanto tempo a gente vai gravar. Então é mais ou menos isso aí que vai rolar, que vai acontecer. E vocês vão acompanhar tudo isso desse camp que a gente vai acontecer em Brasília. Então você que vai ver esse vídeo aí, acompanha, que a gente vai cobrir tudo. Vai cobrir a nossa ida para Brasília,
nossa chegada. E tem novidade, tem gente da família Discovery indo para Brasília também, que vai rolar também lá um encontro das mulheres da Royal Enfield, que vai ter gente da família na estrada e a gente vai cobrir todos esses vídeos, vai ter vídeo no canal, né? A Del e a Ivânia vão estar na estrada cobrindo tudo com a Discovery Ride School e com a Discovery Family, pra gente assistir tudo isso aí e acompanhar. É isso aí, a Discovery Family crescendo cada vez mais, a família está ficando maior, mais unida, e isso está crescendo de forma muito bacana, muito legal, e eu tenho gostado muito disso. Esse ano eu vou me dedicar muito mais a essa família, e ela que me importa, ela que está do meu lado, e vocês que estão acompanhando a gente no YouTube, vocês que estão com a gente aqui no Instagram também, vocês também fazem parte dessa família. E não esqueçam de entrar no nosso site, conferir nossas t-shirts, nossas camisas, as camisas de treino que a gente usa com filtro solar, com gola alta, com proteção fantástica e com a modulagem sensacional, nossos bonés, a nossa pulseira que está lá no site também. Então, quando você compra qualquer produto no nosso site, você também está apoiando e ajudando esse projeto, essa nossa viagem para os Estados Unidos, que não está barato, o dólar está alto. E é isso aí. Então, para você que está acompanhando esse vídeo, meu muito obrigado. Vamos que vamos. Tem muito mais coisa para fazer, tem muito mais treinos para mostrar para vocês. E a gente vai cobrir e mostrar tudo isso aqui na íntegra aqui no YouTube. Beleza? Valeu. Com esse pôr do sol lindo, maravilhoso, e essa praia legal aqui, deliciosa. Tamo junto. Jacaraípe Beach é minha casa. Esse é meu lar. Esse é meu espaço. Vamos que vamos. Que em setembro a gente está nos Estados Unidos.